Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do desafio dos 100 duplicantes. Acho que é a primeira vez que tem essa vista mais afastada um pouco da base. Você vê que ela não tá tão grande, né? Parece que, nossa, desenvolveu muito rápido, mas a base tá, tipo, tá do mesmo tamanho que estaria uma base minha, por exemplo, normal, vai, com 20 duplicantes, porque tá bem compacta as coisas, né? Por exemplo, aqui onde tá todas as camas aqui, seria onde estaria a cama para 20 duplicantes, né? Mais ou menos essa é a ideia. Mas tá desenvolvendo bem, né? Tá ok, tá. Acho que vai dar para ir mais tranquilo de agora em diante. Dois morrendo de fome, não tem problema. E eu queria já começar agora que estamos na metade da série, começar a dar uma acelerada. Mas antes disso, né? É bom lembrar que o sistema de membros está ativo no canal, né? E membros prata ou superior têm acesso antecipado aos vídeos. Acesso antecipado não é acesso exclusivo, tá? Todos os vídeos vão ficar disponíveis em algum momento para o público, né? Isto posto, vamos pro vídeo. 4.000 calorias, vamos lá, vamos dar uma acelerada. Pimba. Qual que é a minha ideia aqui? Eu já tô começando a fazer essa brincadeirinha aqui dessa descida, né? Porque eu quero levar lá para baixo a água. Deixa eu colocar aqui. Onde é que eu tô pegando? Aqui, ó. Tem que escavar esse ferro aqui, ó. Esse ferro aqui eu quero. Certo? E que mais? E eu quero iniciar um processo aqui de... subir aqui. Até aqui. E aí quero dar uma escavada nessa área. Que ele não vai alcançar ali em cima. 4 de altura eles não vão alcançar porque... Mano, escava aí o que der. Por aqui. Escava aqui. Eu quero aumentar a minha área de geração de oxigênio. Não tá sendo suficiente, eu preciso de mais pressão de oxigênio. As bombas, elas até dão conta de levar oxigênio, mas não tá bom. Pra mim não tá bom ainda, porque boa parte eu tô fazendo com alga ainda, né? Isso aqui não era pra estar isolado já não. Como é que tá essa temperatura aqui? Ih, rapaz, tá vindo um calorzinho aqui, ó. 35, não é bom não, não é bom não. Puxa aqui, ó, um isolamento aqui. Aí, beleza. E atrás desse ferro pra gente começar essa brincadeira aqui dos cogumelos também. E vamos trabalhar com essas duas frentes hoje nesse episódio, né? Que é fazer a parte da logística, né? E o que mais? Eu vou tentar manter o mesmo tempo de episódio, mas só que na velocidade aumentada, né? Porque agora eu já tô mais tranquilo aí pra fazer. Só tem que tomar cuidado com as escavações, né? As escavações são um perigo. Essa área aqui eu quero aumentar... E aí vai a água, vai descer por aqui... Ah, não, aqui eu tenho que fazer um bloquinho. Fica um bloquinho aqui. Pra descer em linha reta por aqui, preciso de um bloquinho aqui, um bloquinho aqui e um bloquinho aqui, ó. Né? Porque aí a água desce diretão lá pra baixo. Escavar esta área, né? E levar toda essa água poluída lá pra baixo, né? Lá pro subsolo. Né? Porque a minha ideia com essa água indo lá pra baixo é resfriar isso aqui, ó. Eu quero esse ouro aqui pra mim. Tá muito quente aqui dentro, então não dá pra ficar arriscando, não. E aqui eu já poderia até atravessar de um lado pro outro também, ó. Aqui. E aqui. E escava aqui, ó. Espero que ninguém se prenda nessa brincadeira aqui. E aqui também tem que escavar. 4 de altura, que eu quero essa barra... Eita... Passar mais um aqui. 1, 2, 3. Aqui, ó. Tá vendo? Vai livrando o ar. Tá vendo o tamanho do espaço que eu vou abrir aqui agora nessa brincadeira? E tá faltando água aqui. Deixa eu ligar essas bombas de volta. E essas bombas de volta. Ué, vai, voltou pra cá os ovos de pacu, pô? Aí, pronto. Vou colocar os ovos de mucura aqui agora, né? Tem 3 ovos de mucura, ó. Vou incubar eles. Incuba esse aqui. Incuba esse aqui. Aqui a gente tá falando de churrasco agora, né? Aqui já não é mais omelete. E tem um ovo de mucura de pedra. Pode incubar também. E o ovo de mucura anciã já sabe, né? Omelete. Sai fora com essa tranqueira pra lá. Pior mucura de todas. Tá, beleza. Já estão construindo essa parte aqui. Essa parte aqui. Vamos acelerar esse pedaço aqui agora, ó. Aí, já tá escavando ferro, sufocando, ó o perigo. Aí ela respira, né? Respira. Eu acho que eu vou liberar o duplicante pra entrar aqui pra acelerar esse processo. De
de construção ali dentro pra terminar logo isso aí. Quanto tem de oxigênio nesse negócio aqui? Ô, louco, 120 quilos. Oxi, pode esvaziar. Tá de sacanagem? Não, peraí. Cancela, não vou esvaziar tudo aqui, não. Deixa eu ver aqui onde seria um bom lugar pra esvaziar esse troço. Acho que aqui no meio da base, né? Então, esvaziadorzinho de botijão aqui, ó. Coisa linda. Pode construir. Tá, tá. Já encontraram aqui o bio... Ah, eu ia falar, já chegaram no ferro, mas... Tem uma galera da quinta série aí que é embaçado. Né? Já adentraram ao bioma ferroso, né? Já adentraram, já. E aí pegar isso aqui... Isso aqui não precisa escavar, não, filho. Pode cancelar. Não precisa de fosforito. Tudo certo, tudo certo, tudo certo. Aqui certo. Tá, já vão abrir por aqui. Essa área aqui já tá toda livre pra eu descer essa grande massa de água. Tem alguém morrendo de fome. Tá, beleza. Tem calorias, mano. Tem calorias. E aqui nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos começar a movimentar grandes quantidades de líquido. Quantidades absurdas. Abre por aqui. Abre por aqui. Essa parte inteira pode tirar. Abre por aqui, certo? Aí aqui... Abre por aqui. Mais água. Tem mais? Tem mais água lá em cima. E aqui, 3 de altura. Bora. Opa. Bora. Bora. E bora. E aqui, escava aqui. Certo? Eu não vou conseguir tirar essa água daqui. Pera aí. Se eu mudasse... Se eu escavar por aqui e abre aqui, aí aqui 2 de altura, aqui mais 3 de altura e aqui escava assim. Eu consigo tirar essa água daqui de cima também. Certo? Tá tudo em caminho. Aí, já estão até escavando. Pô. Deixa os caras trabalhar. Deixa os meninos trabalhar. Ninguém preso aqui, né? Isso aqui pra prender duplicante é uma beleza. Deixa eu ver como é que tá aqui o acesso. Tá. Vamos liberar aqui para oxigênio, ó, gás respirável, só oxigênio. Já já alguém vem trazer. Agora que liberou aqui... O elemento ferroso. Vamos puxar a parte dessa brincadeira aqui. O que, que eu vou fazer aqui? E agora eu tô perdido. Opa, água descendo, hein? Respeita, pô. Ó, tem um pouquinho de água aqui que também eu poderia tirar. 2, 3... 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Pronto, essa água vem pra cá também. Ah, essa aqui. Essa aqui dá pra ignorar, né? Putz, uma toneladinha de água. Vai lá, Marcelo. É, mano, tudo isso aqui eu vou ter que escavar de qualquer maneira. Então, já. Aí, ó. Olha essa movimentação de líquido. Eita, será que eu abri muito rápido? Não, já voltou aqui, já retrocedeu aqui. Tá? Essa aqui é a melhor maneira de movimentar grandes quantidades de líquido. E olha aí, ó, os blocos de malha, né? Acho que agora ficou for dummies, né? Pra entender por que, que são blocos de malha e não blocos permeável ar, né? Acho que agora ficou claro, né, o motivo. Essa água tá descendo a 30 graus? Bom, aqui criou uma própria limitação aqui de 3 blocos, né? Então não vai zoar aqui, não. Mano, aqui tá descendo muita água muito rápido. Tem duplicante 4 morrendo de fome? Pode comer. Aí, tá vendo? Esse é o problema de acelerar o jogo. Esse é o problema. Olha o tempo que o duplicante fica parado, ó. Ele tá morrendo de fome, ó. Ó. Aí, ó. Agora que ele saiu. Se tivesse na velocidade normal, ele não teria ficado esse tempo todo. Tá? Por isso que é arriscado aumentar a velocidade. Mas, mano, eu quero terminar essa série logo, porque agora já tá encaminhado, né? Então... Aqui... Pode escavar aqui. Aqui tem que escavar aqui com 4 de altura, né? Pode tirar todo esse material aqui. Você vai ficar preso, né? Não. Aí aqui eles vão descer. Aqui eu escavei 1, 2, 3, 4... Não, 5 de altura não, pô. 4, aí. E vamos atrás. Isso aqui, ó. Dessa alga também. Aí pra jogar essa água lá pra dentro... Poderíamos fazer o seguinte, eu deveria fazer um bloqueio aqui, né? Porque senão eles vão entrar lá dentro pra tentar pegar o ouro. Já mete uma porta aqui, ó. E aí depois eu escavo pra fazer essa água chegar lá. Eu podia fazer até a porta 1 pra baixo.
E aí eu ganho 3 de altura. 3 de altura tem uma vazão de água melhor lá pra dentro. Seria aqui, ó. Tá preso? Não. Não tá... E tome água, tá? Olha como é que tá indo aqui, ó. E ainda tem essa massa aqui. Mano, é grande esse bioma. Já estão acessando aqui. Ó. O bioma de limo, que eu escavei limo pra cacete, né? E mesmo assim, ó, tá livre de germes, ó. Por quê? Porque, mano, não dá tempo. Os duplicantes, eles respiram muito rápido. Não dá tempo nem dos germes se proliferar no lugar onde eu sempre vou, né? No lugar onde eu sempre vou, claro. Tá, como é que tá aqui o alface? 49%, beleza. Metade do caminho. Falta 6 ciclos. E vamos puxar agora sim, que eu tenho material. Esses trilhos. Como é que eu vou fazer isso aqui? Esse cara alcança até onde? Vou colocar aqui, ó. Vou colocar a saída aqui. Aqui, ó. Aqui, aqui, aqui e aqui. E aí, para controlar essa saída, né? Padrãozinho. Placa de pressão logo abaixo. Dessa forma. Cabo de automação. Assim. Certo? E aí. É, bom, como eu fiz aqui em linha reta, eu tenho que ou trazer por cima ou trazer por baixo, né? Acho que por cima é melhor porque aqui em cima aqui já tá tudo na mesma reta, ó. Então eu posso fazer isso aqui, ó. Aí quando chegar aqui, se eu não mudar, se eu não fizer mais nada além daqui, vai travar aqui no final. Daí então eu tenho que fazer um retorno. E seria puxando uma ponte para cá para dar continuidade e ela retornaria para cá. E aí fecharia o loop aqui. Mas para fechar o loop mesmo, eu precisaria de outra ponte dando entrada aqui, né? Então seria uma ponte aqui e uma ponte aqui, para não enganar as saídas. E aqui seria a minha entrada de cogumelos, que ela viria daqui em linha reta. Assim. E aí eu posso puxar daqui do meio? Não, pera aí, aqui no meio vai ficar o autocoletor, né? O autocoletor ele ficaria aqui, ó. Se o autocoletor fica aí, eu posso puxar o trilho daqui. Ele alcança aí, né? Alcança. Encaixaria aqui, ó. Dessa forma. É, o problema de fazer isso aqui é porque ficou na altura diferente aqui dos cogumelos. Ah, eu puxo um biquinho, não tem problema não. E aqui então é isso, ó. Aqui. Olha aí a automação chegando na plantação. Aqui. E aqui. Né? Só que aqui ficaria nessa parte de cima, dessa forma. Tome cogumelo. Desceu toda a água já? Ah, tá chegando a última rodada, certo? Mais sementes de cogumelo. Agora eu já posso começar a alimentar os pacus com semente de cogumelo também. Pra mim tá bom. Então eu tô alimentando eles com esporo fúngico. Lírio milagroso. Pimenta coquinho, não. Rangárvore. E por enquanto só. Pode começar a trazer pra cá isso aí. E aí já vai economizando alga. Aqui eles não vão conseguir alcançar. Aí dessa forma. Aqui eles escavam. Aqui tem 95 de tamanho, né? Pra ter 96 eu precisaria tirar um bloco. Tira aqui. Tira aqui. Aí aqui vai ser. Vai tirar. Então tira aqui. Certo. Ó, fizeram a porta. Agora. Eu vou abrir aqui, ó. Vou abrir aqui. Tem que ficar de olho. Eu acho que eles não vão se queimar, não. Mas caso aconteça um acidente, vamos disponibilizar aqui umas maquinhas. Pode ser. Aqui não tem. Não, vou colocar aqui porque aqui tem oxigênio garantido. Pronto. Melhor. Até aqui, tá bom. Aí aqui vai ser o seguinte, ó. Toda vez que tiver 1 quilo aqui, abaixo de 1 quilo, na verdade, né? Abre. Então vai ficar todas abertas. Chegaram lá já, já estão escavando. Vem alguém ajudar. Oh, um postezinho de bombeiro aqui ia ser chique, hein? Ia ajudar bastante. Tem aqui, ó. Já vai pegando essa alga também.
Eita, já fez vapor aqui, ó. Ah, isso vai ser bonito. É, quer dizer, não vai ser muito visual, né? Porque vai ficar trocando temperatura o tempo todo. E aí a água poluída vai ficar virando vapor, né? Vai ficar uma loucura. Aí, tá vendo? Isso aqui vai acontecer. Olha, fica dentro da água, mano. Não me inventa de sair daí de dentro, não. Isso, fica aí dentro da água. Não vai me inventar de dar um passo pra frente. Ficar de olho neles, tá? Isso aqui gera muito vapor, isso aqui. Ó aqui, ó, como é que o vapor tá saindo daqui. Uma turbininha aqui em cima, hein? Ia tá atorando. Não ia tá muito, não, porque também não tá tão quente assim o vapor. Aí, boa, ganharam mais um espaço. Ó a barreira aqui, ó. Isso aqui tá uma troca constante de temperatura. Tá produzindo vapor sem parar. Dá pra ver o vapor se movimentando, ó. Olha o que eu falei, ó. Olha o que eu falei. É isso que eu falei, ó. Deixa só escavar esse bloco aqui. Eu já proíbo a passagem pra lá já de todo... Aí, boa. Já proíbe. Pronto. Ninguém mais passa. Deixa agora resfriar aqui. Certinho. Tem mais um dióxido pra tirar daqui, mas agora não precisa mais, né? Não tem mais muita importância. Essa galera não quer escavar mesmo a barrela, né? Agora tem água aqui, viu? Agora dá pra resfriar essa brincadeira. Eu podia até abrir por aqui agora também, mas é perigoso porque esse vapor pode vazar pra cá, ó, porque olha a pressão que tá aqui agora. E tende a subir, né? Tende a subir muito essa pressão do vapor, porque o absalito aqui em volta tá trocando temperatura. Ó, tá vendo? A temperatura do absalito ainda tá em 1156 graus. E o absalito, né, querendo ou não, ali tem o calor específico 4, que é quase o mesmo que a água. Olha o calor específico do absalito e da água. Da água é 4.179 e o desse absalito aqui, ó, é 4. Né? Então é praticamente 1 para 1. Então para eu resfriar uma tonelada, quer dizer, para igualar, né, a temperatura de uma tonelada de absalito, eu preciso basicamente de uma tonelada de água. Né? Aí só depende da temperatura da água, né? Claro, por exemplo, se o absalito tiver a 1000 graus e a água tiver a 0 graus, né, os dois vão estabilizar 500 graus, né? O vapor vai estabilizar 500 graus junto com o absalito. Então é mais ou menos assim que acontece a coisa. Não é exatamente assim, é claro, né? Tem várias variáveis aí, né? Por isso que chama variáveis. Mas basicamente é isso. Então eu preciso de uma massa grande de água. Por isso que eu me preocupei em descer toda aquela água lá de cima para fazer aquele resfriamento lá embaixo. Utilizando os meios de fortuna, né? Sempre. É, aqui eu posso escavar. Aqui também. E aqui também. E aqui também. E pega toda essa amálgama de ouro pra mim. Quero. Ficou um bolsãozinho de água poluída aqui, né? Bom, eu posso puxar isso aqui pra cá e trazer essa água, liberar esse gelo. Não, deixa aqui, porque tá me ajudando aqui. Tá mantendo o resfriador aquático aqui funcional. Certo? Eu tô jogando mais acelerado, né? Então isso quer dizer que provavelmente os episódios vão continuar com o mesmo tamanho, provavelmente, mas vai se passar mais ciclos, né? Não é o ideal, tá? O ideal é que eu fizesse o desafio inteiro na velocidade 1 por causa exatamente do processamento. Mas, né, a gente não tem todo o tempo do mundo, infelizmente. Isso aqui eu tenho que deletar tudo. Certo? E aí eu ganhei essa área aqui agora pra trabalhar. 4, 1, 2, 3 aqui. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 aqui. E aí eu consigo escavar tudo isso, jogar lá pra baixo. Dessa forma. Tá começando a juntar pulmão de limo aqui, mas não vai dar tempo, não. Eles vão respirar tudo. Eles vão tragar tudo. Como é que tá minha água? Ah, tá subindo a água aqui. E como é que tá isso aqui? Não tá descendo pra cá ainda, não, a água que eu mandei tirar daqui? Eu não mandei tirar água daqui? Caramba, eu tenho que tirar essa água daqui. Será que é uma boa ideia assim? Acho que não, hein? Focando. Sai daí, Carol. Aê, boa. Mais alga. Acho que eu vou desligar esses caras aqui, ó. Tem muito oxigênio já aqui embaixo. Vamos ligar de volta esse aqui. E desligar esses dois aqui também. Ó a água poluída dominando. Com muita tranquilidade. Nossa senhora, ó. Tem 12 toneladas aqui de ouro nessa brincadeira. Infelizmente vai virar 6, né? Porque eu vou ter que escavar. Quanto ficou de... Nossa senhora, 500 kg de vapor por bloco e aumentando. É, eu acho que eu subestimei a temperatura aqui dentro, viu? É por causa do absalito. Não é que eu subestimei, né? Levando em consideração dois vulcões de ouro,
você fala assim, bom, dois vulcões de ouro é tranquilo, pô. Uma tonelada de água você resfria praticamente 500 ciclos aí de um vulcão de ouro. Mas, né, o abissalito quente não é brincadeira, não. Ó, o abissalito aqui estabilizou em 121, ó. Ó como é que tá aqui, ó. É, será que essa água vai dar? Peraí, deixa eu até abrir aqui, ó. Que essa água tem que ir pra lá também. Ainda tá quentinho aqui, viu? É, o problema são esses abissalitos de cima. O problema são os de cima. Os de baixo vai ser tranquilo. Bom, já tá rolando. É, eu tava falando em trazer essa água pra cá, né? Se eu usasse esse cano aqui, ó. Traz por aqui. Desce aqui. Pula aqui. Peraí que tem alguém sufocando. Olha. Olha a brincadeira. É que eu liberei o acesso, né? Fecha aqui. Eu queria aquele ouro ali embaixo, viu? Aquele ouro ali ia me ajudar. Nossa, tá dando quase uma tonelada de vapor por bloco. Será que vai faltar água? Não, não vai. Tem muita água aqui ainda, 32 graus. Não tem como faltar. Só que esse vapor pode escapar aqui. Se eu fizer um bloquinho aqui, ele não escapa. Se eu fizer um bloquinho aqui, ele não escapa. Fiquei preocupado, hein? Tô preocupado agora. Pós de bombeiro deu bom aqui. Pega mais carvão. O carvão como é que tá? Opa, 18 toneladas de carvão. Deu bonzaço. Tem mais aqui, ó. Bom, não tem... Não tem tanta necessidade de eu ir atrás desse carvão aqui. Vamos focar onde tava fazendo aqui. É, essa água aqui, eu quero que ela pingue aqui, ó. Ih, caramba, tem que trocar aqui, que essa água vai descer quente. Até aqui. O que mais? Tá. Esse resfriador tem que sair daqui, senão ele vai ligar. Pode desmontar, desmonta isso aqui também. Desmonta essa área de cima aqui inteira. E vamos levar essa água lá pra baixo. Pô, daria pra escorrer ela pra lá? Putz, eu não quero escorrer essa água pra lá, por quê? Porque ela vai encostar nesses blocos aqui. E vai aquecer a área dos cogumelos. E uma coisa que a gente não quer é que os cogumelos parem de crescer. Seja por qual motivo que for. Os duplicantes trabalham, hein? Tem que respeitar aqui, ó. Estão ganhando a área aqui, ó. Dominando. Cancelar essas tarefas aqui. Isso aqui tudo sai. Né? Que vai ser minha próxima área de geração. Ah, eu falei que o resfriador ia ligar? Aí eu tô gastando energia duas vezes. Apesar que eu podia até deixar ele ligar. Não, ele vai esquentar demais essa água aqui, porque vai cada vez mais diminuir a... Como é que é o nome? A massa de água aqui. Vai chegar um momento que ele vai estar puxando água muito quente que ele mesmo tá resfriando. Então, não faz sentido. Perfeito. Aqui também já estão acessando. Então, essa área aqui... É... Mais células... Mais quantas? Não sei, tanto faz, porque eu vou deixar produzindo, tá? Eu não vou... É porque as bombas aqui, elas eu não quero que elas fiquem paradas assim muito tempo, ó. Tá vendo? Isso, elas estão ficando paradas assim muito tempo por causa da... Aqui tá 1 kg ou tá 500 gramas? Pô, aqui posso pôr 500 gramas, né? Posso pôr 500 gramas. Entupiu aqui? Ah, não, se entupiu, pode continuar passando aqui, ó. Não vai continuar passando? Vai me ignorar? Acho que é porque tá desligado aqui, né? Eu tô deixando eles construir os trilhos aqui, por isso que eu liberei o acesso. É que só dois constroem, mas a entrega... Eita, Marcelo. Trava aqui. Isso aqui tá aberto faz tempo, hein? Ainda bem que não tá saindo lá de dentro o vapor. Olha lá, ó. Tá ficando travado lá dentro. Deixa eu olhar aqui embaixo de novo, que eu tô preocupado. Olha, mano, 1.500 quilos aqui por bloco. Que perigo, hein? Que perigo. Temperatura do absalito. Nossa, o absalito de cima ainda tá em 1168. A maneira mais inteligente de eu parar com isso aqui seria escavando esse absalito. Né? Se eu escavasse esse absalito... Ó, se eu utilizasse as diagonais... Eu posso lidar com esse absalito. Fazendo isso aqui, ó. Assim, ó. É, esse aqui tá num lugar bem ruimzinho, né? Vai ficar aí. Se eu fizer assim... Porque quando eu escavo o absalito, ele deixa de trocar a temperatura. Fecha aqui. Fecha aqui. E fecha aqui. Aí agora eu vou fazendo isso aqui, ó. Pelas diagonais, ó. Né? Porque aqui tá 40 graus, ó. Então isso aqui tá tranquilo pra entrar. Aqui, ó. Diagonal. Diagonal. Diagonal.
Esse aqui vai pegar muito quente aqui, ó. Então o certo era eu não escavar esse aqui por enquanto. Vou já começar a marcar aqui pra trazer as mucuras pra cá. 8 mucuras, criatura, mucuras e mucurinhas, prioridade 9. Subprioridade, na verdade, né? Puxa pra cá. Aqui vai ficar com 96 cada um. Aqui. 96, 96, 96. Perfeito. Seca aqui pra ninguém molhar o pé. Aqui eu começo a laçar essas mucuras do lado de cá. Sub 10. E aí, aqui... Sub 7, pra não trazer pra cá. E aí eu refaço esses daqui. E vamos começar a subir essa água aqui também, ó. Dessa forma. E aqui é rocha sedimentar. Loucura, rocha sedimentosa aqui, sedimentar. Daqui pra cá. Certo? Já estão escavando aqui na diagonal. Fechando aqui, eu posso abrir essa água pra cá e começar a levantar essa água pra ela cair pra cá também. Né? Mechanics. Mechanics. Aqui, ó. Toma. Daqui pra cá. E daqui pra cá. E aí eu vou subindo, levantando essa água aos poucos. Aqui tá quantos graus? 40. Aqui dá pra... 112 aqui. Pera aí, dá pra mudar aqui. Põe aqui. Aqui tá quente. Aqui tem que deixar. Ok, ok. Vamos verificar aqui. Diagonalzinha. Não, aqui eu não posso abrir, ó. Porque aqui é quente, ó. Então eu tenho que mudar essa diagonal aqui. Ó. E aí eu faço um bloco aqui. Dessa forma. Toma muito cuidado com isso aqui, né? É muito cuidado. E aí aqui eu posso abrir, ó. Pra pegar essa diagonal aqui também. E aqui também. Pode abrir aqui. Aqui eu não posso, porque tem um bloco muito quente aqui. Mas eu posso abrir aqui, ó. Essa diagonal... Essa diagonal. Vocês não vão ficar presos aí não, né? Pelo amor de Deus, né, mano? E essa aqui também, certo? Aqui posso abrir agora. Dessa forma. Sufocando. Ô, louco. Sai daí, Larissa. Corre, Larissa. Aí, respirou. É, já construíram todos os trilhos, ó. Tá desenvolvendo bem esse episódio. Aumentou a velocidade, né? Não é nem que tá desenvolvendo bem aqui, tá desenvolvendo mais rápido. Aí, boa, liberei essa área toda. Então vamos puxar aqui agora. E vou puxar aqui. E aqui nós teremos... Deixa eu remover essas escadas aqui, que eu vou aumentar essa área. Se pá, né? Até mais geradores, por que não? Né? Que aí eu consigo produzir mais hidrogênio, consumir mais água... Como é que tá aqui embaixo, ó? Subiu de novo. Esse cara aqui vai sair fora. Pode desmontar. Sete... Ah, não, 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 não. Parou, parou. Aonde é que é essa água? É aqui? O que aconteceu aqui, mano? Como é que essa... Ai, foi aqui, ó. Alguém faz esse bloco aqui, ó. Ainda bem que tem água pra esse cara em dentro. Acelera. Nossa senhora. Entrega e faz. Olha o perigo que é isso aqui. Olha aqui, ó. Alguém vem, alguém vem. Vai, Fênix. Já faz, já faz. Já tá aí, já faz. Droga. Ainda bem que tem água no chão aqui, ó. Que aí eles não ficam encostando no vapor. Ó, mas onde eles estão indo respirar? Vai queimar aí, Zé. Já queimou. Ninguém vai construir o bloco? Obrigado. Não, ele não vai conseguir. Vai ter que respirar. Deixa eu ver se tem mais algum que vai dar errado aqui. Não, só esse mesmo. Eu não vi. Não vai conseguir também. Ainda bem que eles estão com metade do corpo dentro d'água. Vai, meu filho. Constrói o bloco. Os caras... Eles estão intercalando quem é que constrói. A sub-10 não decepciona, né? Aí, ufa. Já já esse vapor some daqui. Tá, acho que aqui já resolveu, né? Vamos continuar subindo aqui agora. Puxa aqui, puxa aqui. Fez uma bagunça. Josué. Aonde? Você tá preso? Você tá preso. Deu uma mijada na área de oxigênio, hein? Pega aqui essa água. Boa. Quem tá morrendo de fome? Carol. Ai, tá presa. Faz aí uma escadinha. O que tem aí perto aí? Deve ter arenito, né?
sufocando. É daí, Catarina. O vapor já dispersou. Nossa, tá muito quente ainda aqui. Ó, e agora aqui eu vou abrindo as diagonais bem na manha, ó. Esses blocos aqui estão de boa, então abre essa diagonal. Aqui tá 40 graus. Ok. 40 graus aqui. Aí eu consigo fazer esse bloco. Aí fazendo esse bloco eu tiro esse. E assim vai, ó. Alguma coisa quente aqui que eu preciso me preocupar? Não, estão fazendo as diagonais já. Ó, tá vendo? Tirou aqui, aí eu posso tirar aqui. E aí ele vai fazendo essa diagonal. Aqui é a mesma coisa. Posso tirar aqui. Deixa eu ligar esse difusor de algas pra fazer oxigênio aqui pra eles. Acho que eu já trouxe todas as mucuras pra cá, né? Já. Aí, boa. Aí vai fazer esse bloco e assim vai subindo. Vamos subir essa água aqui. Mais uma fiada. Vai sair muita água aqui, tá? Quando esse vapor aqui resfriar. Vai sair muita água dessa brincadeira aqui. Isso aqui já tá dormente? Não, ainda não. Ainda tá ocioso ainda o Geyser. Mas ele é fraco, né? Até que ele tá fortinho. 5,8 quilos. Vamos ver. Alface do mar, 92%. Tá coisa linda. Já pode fazer mais uma fiada. Até aqui. Se construir, eu já faço o próximo. Obrigado. E aí eu vou jogando essa água pra cima e ela vem vindo pra cá. Quase deu ruim aqui, hein? Tá, mas tinha tudo pra dar ruim. Aqui, ó. Liberei aqui pra produzir oxigênio. Pra eles terem um ponto de segurança ali pra... Eu tirei a escada aqui, ó. Aí passa por aqui, pô. E aí aqui, mais um bloco. E aí aqui já fica na reta onde vai escoar toda a água pra lá. Bom, já dá pra acessar esse ouro, né? Não, ainda não. Eu teria que escavar por aqui por baixo. Mas eu vou lá. Já dá pra ir, ó. Tá frio, 34 graus. Já posso liberar a entrada aqui agora, porque só tem água na parte de baixo. Então, tá liberado agora pra eles. E aí, acessando esse ouro, eu posso finalizar a minha parte lá de produção de cogumelos. Aproveitar e já derrubar tudo isso aqui. 2, 3, 4. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui. E aqui. Desce aqui. E pega aqui, certo? Pronto. Que ninguém brinque em serviço, não. Me dá tudo isso aí. Tudo meu, tudo meu, tudo meu. Eu acho que eu preciso mudar lá os armazenadores de limo, né? Vocês não vão se prender aí, não, né? Vocês não vão se prender, não, né? Acho que já se prenderam. Não, ainda não. Aí, ó. Ó. Ó o perigo. Tem ouro aqui, ó. 450 e... Mas é muito rápido, né? Baixar a temperatura do ouro. Ó. Dá pra ver que é bem tranquilo. Só que levar esse ouro quente pra lá pode não ser uma boa ideia, viu? Levar essa massa quente pra lá vai me complicar um pouco. Eu poderia fazer um armazenador pra ouro. Shotgun de cloro aqui. Preciso trazer, na verdade, o meu removedor de dióxido aqui pra baixo. Deixa eu só... passar aqui um bloco aqui nessa bombinha. E aqui sobe até aqui, ó. Eles não vão alcançar essa área, né? Aí. Um pacu aqui dentro. Podia matar já. Seca aqui. Tá presa. Tá presa. Alguém escava aqui. Agora. Sai daí. Ó, não marcou que tá presa ali, ó. O jogo não marcou pra mim que ela tava presa. Aí, beleza. E aí trazer o removedor pra cá, né? Na verdade, tem que ficar aqui, ó. Correto mesmo ele ficar aqui. Essa água toda aqui agora é só secar. E a água já desceu toda? Não, ainda não. Ainda tem um pouquinho ainda. Isso aqui eu posso remover tudo. Pera aí, o cano não, né? Dessa forma. Escaldando. Ah, não. Não. Negativo, parou. Volta. Diminui a velocidade. Eu achei que ia dar, mas não deu. Ah, sub 10 nas macas, porque o Josué vai desmaiar e vai dar ruim. Josué, você precisa pelo menos respirar. Bom, aqui ele já não se machuca mais, mas ele não consegue respirar. Nossa, ele é anêmico? Ele não é anêmico, ele só tá zoado mesmo. Sobe e respira. Tem oxigênio aí, tem oxigênio aqui, ó. Olha isso. Onde você tá indo? Você não respirar, espero, né? É, eu achei que ia dar, mas não deu, não. Tem uma massa cabulosa aqui de vapor.
já proibiu o acesso, né? Ele tá respirando e agora ele vai ter que sair daqui pra maca. Deixa eu marcar já ele aqui na maca. Josué, acho que ele já tá nessa aqui, ó. Designado. E tá com pulmões... Onde você vai? Ele vai tentar sair pelo pior lugar. Eu acho que ele não consegue não, tá? Ah, ele arrumou um lugar pra respirar. Beleza, ele vai conseguir sim. É que tem várias garrafinhas de oxigênio poluído aqui, né? Deixa eu só puxar aqui um caninho pra cá. E um caninho pra cá. E vai encaixar aqui. Ele precisa puxar energia pra lá também, né? Cadê ele? Ele tá conseguindo? Tá. Aqui ele já tá respirando. Ufa! Faz isso comigo não, bicho. Tem que esperar esse ouro aqui agora resfriar. Ó, esse ouro já ficou a 45 graus, ó. Ah, é verdade. O abissalito que tava por baixo. Caramba. Esse abissalito aqui tá muito quente ainda. E pior que esse... Pô, me deixou numa situação horrível aqui, né? Pera aí, vamos subir uns blocos aqui também pra levantar essa água aqui que deu ruim. Tô no limite aqui, ó. 9 quilos de água. Bom, essa massa que tá aqui vai me ajudar, né? Ela vai vir pra cá. Isso traz energia. Pega aqui. E traz pra cá, certo? Já tem uma quantidade razoável de dióxido de carbono aqui. Não dá pra ignorar, não. 10 toneladas de carvão, 10 toneladas de alga. Tá bom, tá bom. Subir aqui mais um de altura. E neste episódio nós fomos do ciclo 50 ao 60 e provavelmente... Ah, já saiu a... O alface? Tá saindo agora. Quantas toneladas deu aqui? Tonelada, quantas calorias? 53 mil calorias de alface. Falei pra vocês na hora que saísse o alface acabou? Aí, ó. Tá explicado por quê. Aí agora ele vai ficar resfriado aqui. Quanto tempo ele dura resfriado? Atualmente... Menos 5 por ciclo ele tá tomando. Isso significa que dura 20 ciclos. Porra, tá bom, pô. Você acha que eu não vou conseguir comer esse alface em 20 ciclos? Você tá maluco? Deu 75 kg de alface até agora. Aí o Marcelão tá voando agora. O alface aqui, qualidade, deixa eu ver aqui. Ele é uma comida crua, mas ele é altíssimo teor calórico. Aqui, ó. Ele é terrível. É zero. Não perde nem ganha. Tá bom, tá bom. Agora vai. Agora vai não, né? Já foi faz tempo. E deu uma lagada aqui, mas voltou ao normal. Beleza. Por que que eu preciso tirar esse dióxido de carbono daqui? Porque esse cloro tem que descer. Deixa eu fazer aqui alguns blocos aqui. Bom, eles não ficam presos aqui, eu acho, né? Fazer alguns blocos aqui pra deixar esse, a pressão empurrar lá pra baixo. E vamos continuar com a área aqui prevista para o oxigênio. Isso aqui sai tudo. Isso aqui sai tudo. Que pressão que tá aqui? 500, né? 500. E isso aqui sai até aqui. 4 de altura. Aí aqui vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que mais 10 tá bom, né? Tá bom, né, Marcelo? Calma aí. Eu vou remover aqui e fazer a mesma coisa que eu fiz lá. Então, vai ter uma escada aqui. Que vai pro lugar aqui. E eu isolo aqui. Dessa forma. E esses dois bloquinhos vão sair daqui. Desmonta. Na verdade, dois não. Todos vão sair daqui, né? Eu quero esse hidrogênio... pirulitando mais pra lá. Bom, já pode voltar ao normal aqui as macas. Acho que é bom colocar as macas perto do oxigênio, né? Pra não ter surpresas desagradáveis. Deu certo aqui? É, acho que deu, né? Acho que deu. Aos pouquinhos eles estão conseguindo aqui remover essa massa quente de absalito que tem lá embaixo. Opa, aqui 1.300 graus. Não pode escavar aqui, não. Aqui tem que pôr um bloco. Quase que eu fiz cagada de novo. Dá pra liberar o acesso já a esse ouro, que já deve estar friozinho já. Tá bom, 79 graus, tá bom. E aqui vai ser o seguinte, ó. De ouro. Vai ser um em cada aqui, ó.
E aí no próximo episódio damos continuidade nessa brincadeira. Deixa eu só mudar aqui, porque depois eu esqueço que não é 20 toneladas, mas aqui eu vou colocar umas 3 toneladas. Mudar aqui de volta e liberar aqui a água. Subir 10, ativar auto engarrafar. Certo, vamos dar aquela visualizada geral aqui por cima para ver se faltou alguma coisa. Não, tudo certo. Este cara vem até aqui. Isso aqui vem até aqui. Isso aqui sai fora. E aí o hidrogênio vai começar a puxar para cá também, para esse lado. E eu vou abrir aqui, ó. E aí vai entrar hidrogênio pros dois lados. E do outro lado eu vou fazer a mesma coisa. Também mais 10 células. Quero ver se não vai subir essa pressão aí. Tá de sacanagem, pô? Aqui, ó. Não chega nem aqui o oxigênio. Eu produzo o oxigênio aqui, ele não chega aqui, ó. Ó, terminou aqui. Então, é reio aqui, ó. É pau. Remove tudo. E aqui nós vamos fazer a mesma coisa no próximo episódio. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. 7% de estresse. Tudo tranquilo, tudo dominado. 60% do desafio completo. A gente se vê no próximo episódio. Quase deu ruim, né? Falar não que quase deu ruim, tá? E o José ia morrer ali se eu não tivesse dado aquela micrada ali. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.